Verbalizar o canal de verbos. Verbo obnubilar. Tornar-se obscuro, escurecer. Pronome oblíquo o. Conjugação pronominal. Presente do indicativo, pronome oblíquo o. Eu obnubilo-o, tu obnubila-lo, ele obnubila-o, nós obnubilamo-lo, vós obnubilai-lo, eles obnubilam-no. Pretérito perfeito do indicativo, pronome oblíquo o. Eu obnubilei-o, tu obnubilaste-o, ele obnubilou-o, nós obnubilamo-lo, vós obnubilaste-lo, eles obnubilaram-no. Pretérito mais que perfeito do indicativo, pronome oblíquo o. Eu obnubilara-o, tu obnubilara-lo, ele obnubilara-o, nós obnubiláramo-lo, vós obnubilarei-lo, eles obnubilaram-no. Pretérito imperfeito do indicativo, pronome oblíquo o. Eu obnubilava-o, tu obnubilava-lo, ele obnubilava-o, nós obnubilávamo-lo, vós obnubiláveis-lo, eles obnubilavam-no. Futuro do presente do indicativo, pronome oblíquo o. Eu obnubilá-lo-ei, tu obnubilá-lo-ás, ele obnubilá-lo-á, nós obnubilá-lo-emos, vós obnubilá-lo-eis, eles obnubilá-lo-ão. Futuro do pretérito do indicativo, pronome oblíquo o. Eu obnubilá-lo-ia, tu obnubilá-lo-ias, ele obnubilá-lo-ia, nós obnubilá-lo-íamos, vós obnubilá-lo-íeis, eles obnubilá-lo-iam. Presente do subjuntivo, pronome oblíquo o. Que eu o obnubile, que tu o obnubiles, que ele o obnubile, que nós o obnubilemos, que vós o obnubileis, que eles o obnubilem. Pretérito imperfeito, pronome oblíquo o. Se eu o obnubilasse, se tu o obnubilasses, se ele o obnubilasse, se nós o obnubilássemos, se vós o obnubilasseis, se eles o obnubilassem. Futuro do subjuntivo, pronome oblíquo o. Quando eu o obnubilar, quando tu o obnubilares, quando ele o obnubilar, quando nós o obnubilarmos, quando vós o obnubilardes, quando eles o obnubilarem. Imperativo afirmativo, pronome oblíquo o. Obnubila-o tu, obnubile-o você, obnubilemo-lo nós, obnubilai-o vós, obnubilem-no vocês. Imperativo negativo, pronome oblíquo o. Não o obnubiles tu, não o obnubile você, não o obnubilemos nós, não o obnubileis vós, não o obnubilem vocês. Infinitivo pessoal, pronome oblíquo o. Por o obnubilar eu, por o obnubilares tu, por o obnubilar ele, por o obnubilarmos nós, por o obnubilardes vós, por o obnubilarem eles. Conjugação pronominal presente do indicativo. Eu obnubilo-me, tu obnubilas-te, ele obnubila-se, nós obnubilamo-nos, vós obnubilais-vos, eles obnubilam-se. Conjugação pronominal pretérito perfeito simples do indicativo. Eu obnubilei-me, tu obnubilaste-te, ele obnubilou-se, nós obnubilamo-nos, vós obnubilastes-vos, eles obnubilaram-se. Conjugação pronominal pretérito mais que perfeito simples do indicativo. Eu obnubilara-me, tu obnubilaras-te, ele obnubilara-se, nós obnubiláramo-nos, vós obnubilareis-vos, eles obnubilaram-se.
Conjugação pronominal pretérito perfeito composto do indicativo. Eu tenho me obnubilado, tu tens te obnubilado, ele tem se obnubilado, nós temo-nos obnubilado, vós tendes vos obnubilado, eles têm se obnubilado. Conjugação pronominal pretérito mais que perfeito composto do indicativo. Eu tinha me obnubilado, tu tinhas te obnubilado, ele tinha se obnubilado, nós tínhamos obnubilado, vós tinhais vos obnubilado, eles tinham se obnubilado. Conjugação pronominal pretérito mais que perfeito anterior do indicativo. Eu tivera me obnubilado, tu tiveras te obnubilado, ele tivera se obnubilado, nós tivéramos obnubilado, vós tiveres vos obnubilado, eles tiveram se obnubilado. Conjugação pronominal pretérito imperfeito do indicativo. Eu obnubilava-me, tu obnubilavas-te, ele obnubilava-se, nós obnubilávamo-nos, vós obnubiláveis-vos, eles obnubilavam-se. Conjugação pronominal futuro do presente simples do indicativo. Eu obnubilar-me-ei, tu obnubilar-te-ás, ele obnubilar-se-á, nós obnubilar-nos-emos, vós obnubilar-vos-eis, eles obnubilar-se-ão. Conjugação pronominal futuro do presente composto do indicativo. Eu ter-me-ei obnubilado, tu ter-te-ás obnubilado, ele ter-se-á obnubilado, nós ter-nos-emos obnubilado, vós ter-vos-eis obnubilado, eles ter-se-ão obnubilado. Conjugação pronominal futuro do pretérito simples do indicativo. Eu obnubilar-me-ia, tu obnubilar-te-ias, ele obnubilar-se-ia, nós obnubilar-nos-íamos, vós obnubilar-vos-íeis, eles obnubilar-se-iam. Conjugação pronominal futuro do pretérito composto do indicativo. Eu ter-me-ia obnubilado, tu ter-te-ias obnubilado, ele ter-se-ia obnubilado, nós ter-nos-íamos obnubilado, vós ter-vos-íeis obnubilado, eles ter-se-iam obnubilado. Conjugação pronominal presente do subjuntivo. Que eu me obnubile, que tu te obnubiles, que ele se obnubile, que nós nos obnubilemos, que vós vos obnubileis, que eles se obnubilem. Conjugação pronominal pretérito perfeito do subjuntivo. Que eu tenha me obnubilado, que tu tenhas te obnubilado, que ele tenha se obnubilado, que nós tenhamos-nos obnubilado, que vós tenhais vos obnubilado, que eles tenham se obnubilado. Conjugação pronominal pretérito mais que perfeito do subjuntivo. Se eu tivesse me obnubilado, se tu tivesses te obnubilado, se ele tivesse se obnubilado, se nós tivéssemos nos obnubilado, se vós tivesseis vos obnubilado, se eles tivessem se obnubilado. Conjugação pronominal pretérito imperfeito do subjuntivo. Se eu me obnubilasse, se tu te obnubilasses, se ele se obnubilasse, se nós nos obnubilássemos, se vós vos obnubilasseis, se eles se obnubilassem. Conjugação pronominal futuro simples do subjuntivo. Quando eu me obnubilar, quando tu te obnubilares, quando ele se obnubilar, quando nós nos obnubilarmos, quando vós vos obnubilardes, quando eles se obnubilarem. Conjugação pronominal futuro composto do subjuntivo. Quando eu tiver me obnubilado, quando tu tiveres te obnubilado, quando ele tiver se obnubilado, quando nós tivermos nos obnubilado, quando vós tiverdes vos obnubilado, quando eles tiverem se obnubilado. Conjugação pronominal imperativo afirmativo. Obnubila-te tu, obnubile-se você, obnubilemo-no nós, obnubilai-vos vós, obnubilem-se vocês.
Conjugação pronominal imperativo negativo. Não te obnubiles tu, não se obnubile você, não nos obnubilemos nós, não vos obnubileis vós, não se obnubilem vocês. Conjugação pronominal infinitivo pessoal. Obnubilar-me eu, obnubilares-te tu, obnubilar-se ele, obnubilarmo-nos nós, obnubilardes-vos vós, obnubilarem-se eles. Conjugação pronominal infinitivo pessoal pretérito. Eu ter-me obnubilado, tu teres-te obnubilado, ele ter-se obnubilado, nós termo-nos obnubilado, vós terdes-vos obnubilado, eles terem-se obnubilado. Verbalizar o canal de verbos. Verbo obnubilar. Tornar-se obscuro, escurecer.